tem algo realmente preocupante. O enlace. Minha vida toda nunca fui além desse vale. Isso vai mudar após a aprovação. 2 dias. E aí eu terei as respostas. 2 dias e aí saberei quem ela foi. E por que eu fui exilada ao nascer. Como se algo pudesse justificar isso. Certo. Hora de reunir as peças para as flechas de fogo. Preciso achar um rebanho. Coração da mãe. Mais 2 dias e eu vou saber como ela... Há tanta gente junta no mesmo lugar. Deve ser impossível se sentir sozinho lá. Não vão desistir fácil. Come on!
2 dias e aí saberei quem ela foi e por que eu fui exilada ao nascer. Como se algo pudesse justificar isso. Certo. Hora de reunir as peças para as flechas de fogo. Preciso achar um rebanho. Sai de baixo! Definitivamente útil. Atenção. Isso mesmo, nada pra você aqui. Thank you.
E lá se foi todo o cuidado. Passou no teste. Brown! É sua irmã! Olara! Você tá por aí? Manter minha vantagem.
Como se algo pudesse justificar isso. Certo. Hora de reunir as peças para as flechas de fogo. Preciso achar um rebanho. Mais 2 dias e eu vou saber como é lá. Tanta gente junta no mesmo lugar. Deve ser impossível se sentir sozinho lá. Vamos começar logo isso.